gente lembra? Papai Noel! A gente... De quem? Eu não ouvi! Papai Noel! Papai Noel! Olha só, gente! Mas além do Papai Noel, vocês sabem que o Natal é uma celebração cristã que relembra o nascimento de Jesus Cristo. Esperança e tempo de renovação fazem parte do espírito natalino. O Natal traz não só para os cristãos, mas para muita gente um desejo de fechamento e início de ciclos, de reflexões, de emoções mais intensas. Bate a saudade de quem amamos, de quem já partiu ou de quem está longe. E o desejo de estar com a família e com os amigos. Mas no Natal, então, existe essa pessoa aí que falamos, que é quase que uma unanimidade, que é o Papai Noel. E vocês sabiam que a minha amiga aqui, a Marília, tem o telefone do Papai Noel? Quem tem o telefone do Papai Noel aí? Eu tenho! Vamos ligar pro Papai Noel? Sim! Vamos! Sim! Bora lá! Põe no vivo agora pra falar com ele. Papai Noel agora é contigo! Da onde... Aonde está o Papai Noel? Alguém está enxergando? Alguém está vendo? Será que ele vai sair do Sicredi? Será que ele vai descer de alguma árvore? Aonde está vindo o Papai Noel? Ele está de trenó? Ele respondeu com a ligação? Ele está vindo. Meu. De onde está vindo? Quem será? Quem é que vem? Por onde ele vai vir, o Papai Noel? Vai vir por lá ou por lá? Por lá? Tem certeza? Será? Ai, eu tô vendo luzes! Senhor! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Quem é que tá descendo aí, gente? When the lights are out.